Olá malta, bem-vindos a mais uma live stream do Gato Político. Como é que vocês estão? Vocês obviamente estão ótimos porque estão aqui com uma live que agora vai ser presenciada com o grande João Coutrinho de Figueiredo. Consegues ouvir-me, João? Consegues ouvir-me? É que nós conseguimos ouvir-te a ti. Eu é que não te consigo ouvir. Ou melhor, tu é que não me consegues ouvir. Vocês conseguem ouvir, malta? Será que eu estou com... Conseguem ouvir-me? Ok, o João Coutrinho não está a conseguir ouvir-me por algum problema. Vocês digam aí nos comentários se vocês me conseguem ouvir também. Porque provavelmente ou ele está com o som desligado ou sou eu que não estou a conseguir chegar a toda a gente. Isto provavelmente... Predicionista a fazer das suas manhas para que a comunicação falhe, obviamente. Entretanto, nós vamos estar aqui com o João Coutrinho de Figueiredo. Ele, assim que nos consiga ouvir, vai responder aqui algumas questões a ver com o programa político da Iniciativa Liberal, que é um programa político que tem muitas sombras e muita matéria cinzenta, que nós aquilo que queremos é escrutinar. Nós vamos falar sobre vários temas que são, enfim, importantes para a Iniciativa Liberal e que a Iniciativa Liberal geralmente não tem muita oportunidade para explicar. Vamos fazer isto com vários partidos, inclusive o CDS, inclusive o Chega, inclusive o PSD e eventualmente outros partidos mais ao centro, como o Volt, quem sabe o PSD também e até o Aliança e o Partido Socialista. Eventualmente outros partidos também são convidados. Agora, é importante é que também se consigam entender aqui com as entradas nas lives. Para me ouvir a mim. Então a ideia é que nós vamos falar sobre aquele que é a matéria cinzenta aqui do programa político da Iniciativa Liberal, e isso significa falar de saúde, significa falar de educação, significa falar de impostos e como é que a Iniciativa Liberal consegue oferecer soluções para as pessoas em classes mais baixas, porque há muito preconceito de que os liberais se focam muito nas classes altas. Consegues ouvir-me, João, agora? Agora sim, Ah, ótimo. estás Ok. bom, gato? O erro provavelmente era meu. Olha, Provavelmente não. eu estava aqui a introduzir-te e, curiosamente, estava aqui a falar sobre um dos temas que eu acho que não tiveste muita oportunidade de falar hoje, não é? Porque estavam. Isso foram quase todos. Pois, exatamente. Então, a ideia aqui é como é que, uma vez que o liberalismo é visto um bocado, ou é conotado pela esquerda como uma ideologia que está muito voltada para os ricos, está muito voltada para os patrões e que, para aqueles que vivam na vida. A primeira pergunta que eu te faço, que é uma que devia ser óbvia, mas que quase ninguém te faz, ou quando te fazem tu não tens a oportunidade para responder, que é onde é que o liberalismo pode entrar, enfim, enquanto elevador social para os mais pobres, o que é que ele pode fazer pelas pessoas de classes mais baixas, e em que medidas é que esse liberalismo permite às pessoas construir o seu próprio projeto de vida. Muito bem, boa noite a todos, obrigadíssimo pelo convite, Gato, é um prazer E grande. bom ano, e bom ano. Bom ano para todos. E aqueles que acabaram de ver um debate da Catarina Martins com o Rui Rio devem ter ficado muito esclarecidos. O que é que eu queria dizer sobre isto? Em primeiro lugar, é que essas ideias feitas e esses preconceitos que se geram, nomeadamente em relação ao liberalismo, têm sempre uma origem que é de interesse político. É um preconceito que é gerado por se repetir mil vezes. Que há uma determinada ideologia, neste caso o liberalismo, que está dedicada sobretudo àqueles que têm mais posses. Ora, isto, para quem conhece minimamente a história do liberalismo e as suas fundações, nomeadamente de que é no indivíduo que reside a soberania e é o interesse do indivíduo que deve determinar as escolhas políticas de um coletivo, isso não podia ser mais errado. E é por isso que os liberais, aqueles que são assumidamente liberais e se expressam como assumidamente liberais, são muito avessos ao excesso de concentração de poder, desde logo no Estado, que é o maior poder de todos, mas também em todos os poderes privados ou de outra natureza que possam limitar a liberdade individual. Portanto, esta introduçãozinha filosófico-teórica para dizer que quando se tratar de defender a liberdade individual e a escolha individual do modelo de vida que se quer seguir, não se pode nunca ser classista, se quiseres. Não se pode discriminar pessoas, excluir pessoas ou incluir pessoas pela natureza da sua classe social, ou nascimento, ou etnia, ou o que seja. Portanto, é este o ponto de partida da falácia que se gera.
Depois, do ponto de vista mais prático, acho que é reconhecido que não houve sociedades capazes de gerar mais riqueza e mais desenvolvimento desde que existe história económica moderna do que as sociedades de matriz liberal, em que, pelo facto de libertarem as energias criativas de cada um dos seus cidadãos, acabam por produzir muito mais inovação, muito mais criatividade, muito mais empenho, muito mais esforço e muito mais crescimento económico, fazendo com aquilo que os ingleses chamam "When the tide rises, it raises all boats", não é? Portanto, quando cresce a economia, todos podem ficar melhor. Agora, Exato. Mais concretamente, num país como em Portugal, que nunca teve uma tradição liberal, a bem dizer, nem tradição, nem sequer prática liberal, chegámos a uma situação, agora nesta terceira década do século XXI, em que há um conjunto enorme de pessoas que nunca teve as oportunidades, nunca apanhou o barco nenhum, nunca teve possibilidade de facto de subir na vida, e temos esta realidade trágica de termos, nos últimos estudos, mais de 2 milhões de pessoas, algumas delas empregadas, em risco de pobreza. E a pergunta que se põe, e tem que se pôr, e devia ser a grande pergunta desta campanha eleitoral, é como é que um país com as nossas características, que não estamos propriamente num continente subdesenvolvido e não tivemos problemas históricos, ou políticos, ou militares, ou outros, que nos tivessem limitado excessivamente, como é que conseguimos chegar a esta situação em que não conseguimos crescer? E a nossa explicação é de que uma delas, para responder agora diretamente à pergunta, é de que aquilo que se chama o elevador social averiou mesmo. É muito difícil, demora várias gerações a alguém que nasce num ambiente desfavorecido a conseguir subir na vida. E E onde isso é que é. ela aqui entra para oferecer soluções às pessoas, enquanto Bom, elevador social? há uma resposta que provavelmente podemos aprofundar depois noutra parte da conversa, que tem a ver com o crescimento económico como um todo, como disse, beneficia todos. Mas, mais concretamente, a parte mais avariada do elevador é a parte da educação e das oportunidades logo no início de vida. Exato. E aí temos, olha, se quisermos compor o problema da pobreza em dois grandes tipos, ele é uma falta de qualificações, de conhecimentos, de competências que tenham utilidade e valor no mercado de trabalho, portanto, aqui é o tema genérico da educação, e depois temos um modelo económico de desenvolvimento que, quando produz emprego, e Portugal até está numa situação neste momento com um número de empregados, historicamente, não vou dizer alto, mas pelo menos não baixo, são empregos que pagam mal. Portanto, o desenvolvimento económico, o modelo económico português produz empregos de fraca qualidade. E partindo disto aos bocados, quando olhas para a educação, o problema está logo na origem, porque o nosso modelo educativo, muito baseado na escola pública associada à dificuldade ou mesmo à impossibilidade das pessoas escolherem a escola que os seus filhos podem frequentar, e ficam cingidos à escola da sua residência, e mesmo que queiram um projeto educativo diferente, ou mesmo que estejam disponíveis a deslocar-se mais 5 km, ou mesmo que estejam disponíveis para outro esforço, não é possível à esmagadora maioria dos portugueses, os tais que mais precisavam de elevador, aqueles que não têm dinheiro para pagar uma escola privada, não lhes é possível escolher a escola. Exato. Mais. No fundo, o que tu estás a dizer é que as pessoas estão circunscritas ao código postal, não é, para escolher a sua escola. Mas então, como é que resolverias o problema de haver muita procura por uma escola específica? Como é que ela teria possibilidades para fazer a seleção? E se essa seleção depois, por outro lado, não acabaria por, enfim, exacerbar exatamente o mesmo problema que ela quer combater? Bom, isto são sempre questões. Quando mudas um sistema, tens um período de ajustamento que pode precisar de medidas adicionais para garantir que o ajustamento é menos traumático do que seria de outra forma. Agora, o que é verdade é que, se tens um conjunto de pessoas a escolher um determinado modelo educativo, ou, no caso concreto, uma determinada escola, o que isso vai produzir, e sendo conhecida essa preferência de determinado conjunto de pais ou de alunos, para ter determinada idade, são os próprios alunos que escolhem, não é? Para uma determinada escola, fará com que as outras que tenham oferta educativa se perguntem por que raio é que não estamos a conseguir atrair alunos e tentem copiar os melhores modelos de outros ou inventar-se e inovar no projeto educativo que estão a oferecer. Portanto, admito que num momento de transição isto tem que levar outros tipos de incentivos para que as coisas se processem mais depressa, mas o resultado final é obviamente positivo, que é ter, pela escolha dos próprios pais e dos próprios alunos, um conjunto de escolas e de oferta educativa que satisfaça de facto as pessoas. E isto tem a ver não só com a localização, mas tem a ver também com o tipo vocacional. Eu posso acreditar que os meus filhos ficam mais bem servidos com uma escola com pendor mais artístico, ou mais línguas estrangeiras, ou mais tecnológico, ou mais o que seja. E estou no meu direito. Há todos os documentos internacionais de direitos humanos que dão aos pais o direito de serem eles os principais decisores sobre o tipo de educação que querem E dar aos seus filhos. seria escola pública ou seriam escolas privadas, em parcerias público-privadas?
Mais uma vez, e à semelhança de outro tema que se provavelmente vamos tocar hoje, que é o da saúde, nós não distinguimos entre quem é o prestador ou o proprietário do bem, vá lá, que presta o serviço. Desde que as pessoas o escolham livremente e escolham porque tem uma qualidade qualquer que lhes interessa, é-nos indiferente se a escola é pública ou é privada. Para o Estado, o que é que sobra? Sobra o garante constitucional, que já hoje tem, de que haja acesso universal e tendencialmente gratuito, uma educação de qualidade. Se isso é feito através da propriedade de escolas públicas ou de suportar o custo equivalente, o mesmo custo, repito, em escolas de outra natureza, cooperativas, sociais ou privadas, é-me indiferente as pessoas que escolham. E se as pessoas estão a escolher em liberdade, estão bem escolhidas com certeza. Desculpa, só para completar, para as pessoas não acharem que estamos a falar ainda um bocadinho da educação do século XIX. Estamos só a falar da parte da educação mais formal, se quiseres, do ensino obrigatório. O problema não para aí, este problema de não teres qualificações adequadas para o mercado de trabalho ou de não poderes fazer pagar bem pelos teus talentos, não para aí. É hoje óbvio que as pessoas, o que aprendem até aos 18 ou 20 anos, não é suficiente para fazer uma vida profissional toda. Portanto, todo o esquema de formação contínua ao longo da vida adulta também tem que obedecer ao mesmo sistema, que as pessoas possam ter possibilidade de se irem atualizando e irem aprendendo ao longo da vida dentro de um sistema que é similar. Aí já não com obrigatoriedade e, portanto, já não com o Estado a financiar, mas com um sistema concorrencial que funciona e que, em alguns casos, funciona bastante bem, como que provavelmente conhece alguns casos de escolas de, por exemplo, de vocação tecnológica que têm essa oferta e têm exatamente porque tem uma adequação daquilo que estão a oferecer ou que o mercado de trabalho está a procurar, tem sucesso enquanto projeto educativo. Certo. Portanto, este é um dos problemas. Ter pessoas que, logo à partida, acabam por não estar na escola que deviam estar, que gostariam de estar, que mereceriam estar, e os seus talentos não são ou detectados ou desenvolvidos, ou as duas coisas, o que é dramático. E depois tens o modelo de desenvolvimento, que mesmo quando as pessoas têm competências e qualidades que até desenvolveram, às vezes, milagrosamente, conseguiram no meio daquela confusão e daquelas limitações todas, conseguem desenvolver, chegam ao mercado de trabalho e um licenciado, já não falamos do ensino obrigatório, indo mais longe, o licenciado, se entrar a ganhar 900 euros no primeiro emprego, é uma sorte. Não pode ser. Então, a Iniciativa Liberal sente que deve haver uma grande aposta no ensino vocacional e no ensino profissional? Todos. É óbvio que uma economia não vive só de licenciados, não vive só também de ensino profissional, e portanto a informação sobre quais são as saídas profissionais, quais são as taxas de empregabilidade, quais são as qualidades das pessoas e até os salários médios das pessoas que saem de determinadas fases de formação, devia estar disponível para todos, para as pessoas poderem escolher com o máximo de informação possível. Exatamente. E a Iniciativa Liberal costuma aprovar esta medida, que é a do cheque de ensino. Ou seja, o que é que isto significa para o João Coutinho de Figueiredo, uma vez que, no fundo, nós não estamos a financiar as escolas em si, estamos a financiar as famílias e as famílias depois se é que escolhem as escolas. E que consequências é que isto teria? Eu não adoro a expressão cheque de ensino, embora perceba que é ilustrativo, e basicamente consiste em quê? Coisa que, aliás, já foi feita quando havia uma presença maior dos chamados contratos de associação do Estado com escolas de ensino privado, que é determina-se um custo nacional de referência de determinado nível de ensino, com determinadas características, e esse custo é suportado pelo Estado em escolas que não são suas. Esse custo tem, ou devia ter, e acho que no passado o cálculo estava bem feito, pelo menos as pessoas que sabem do assunto com que eu falei diziam que estava relativamente bem feito, e permitia garantir que o Estado assegurava a tal educação a todos, sem pagar mais por isso. Mas como incorporava esta liberdade de escolha lá pelo meio, produzia bastante melhores resultados do que aqueles que temos tido ultimamente. Portanto, à semelhança do que aconteceu, não sei se te recordas que há 2 ou 3 meses o ministro Brandão Rodrigues veio comunicar muito ufano que o custo de cada aluno no ensino secundário era 6.200 euros por ano. E ficou toda a gente de olhos abertos a dizer que há poucos colégios particulares que custem 6.200 euros por ano de propinas. Portanto, alguma coisa aqui está errada. Se o Estado já está a gastar mais por aluno no ensino secundário público do que gostaria, pondo toda essa gente a estudar nos colégios mais caros, quer dizer, algo está errado aqui. Admito que haja um problema de contas, não sei, nem ele se explicou, nem nunca ninguém viu o detalhe da conta, mas isto prova que é possível ter um ensino com muito mais qualidade e com muito mais possibilidade de escolha, gastando o mesmo, ou até eventualmente menos, do que o que gastamos hoje. Ok, e aqui entra também, se calhar, um bocado o critério dos professores, não é? Professores motivados, professores, particularmente no ensino público, motivados. Como é que tu achas que poderias motivar os professores no ensino público e depois, se quiseres fazer a extensão, para toda a função pública, como é que poderias manter a função pública motivada ou como é que tu poderias fazer depois, nós, e entraremos depois nisso,
num processo de transição e eventualmente a redução da função nós pública? Nós olhamos para as pessoas que estão a trabalhar primeiro, antes de olhar para o vínculo laboral que eles têm, se são funcionários públicos ou não. Mais uma vez, alguém que está num sistema público, seja ele de funcionalismo público mais puro, ou funcionário público de educação ou da saúde, pode estar a trabalhar para o Estado com determinadas condições e até gostar, ou ter perspectivas de carreira, quem sabe, mas pode estar a fazer o mesmo noutro enquadramento legal e laboral e preferir fazê-lo. O que é que estes sistemas que geram concorrência entre prestadores públicos, prestadores privados, prestadores corporativos e geram concorrência também na escolha de quem usa esses sistemas, o que é que isto produz? Produz que, em grande maioria dos casos, a razão pelas quais as pessoas escolhem uma escola é pela qualidade do ensino e essa muitas vezes, eu diria quase sempre, é determinada pela qualidade dos professores. E, portanto, exatamente, o interesse das escolas em atrair os melhores professores, já como hoje o interesse dos prestadores de saúde atrair os melhores médicos ou outros serviços públicos atrair os melhores profissionais, faz com que os próprios profissionais tenham interesse em valorizar-se e serem vistos como os melhores para poderem ser atraídos por aqueles serviços públicos que mais estão a procurar essas pessoas. Portanto, tudo isto gera eficiência no sistema, gera aumento da qualidade do que está a ser prestado e aumento do nível de vida de quem está a prestar. Portanto, é nesse ciclo virtuoso que eu acho que temos falhado redondamente e por isso é que este tema está tão no centro daquilo que nós designamos a estagnação do modelo económico português. Em particular na função pública, uma vez estamos a falar de professores da escola pública, estendendo agora a conversa para toda a função pública, como é que tu achas que nós poderíamos olhar para a função pública através de sistemas de incentivos e não de sistemas de, enfim, de complacência? Que tipo de medidas é que a IEL propõe, no fundo, para incentivar ou para conseguir agilizar a função pública que nós temos atualmente? Bom, o primeiro estava implícito na primeira resposta, que era que ao ter os funcionários públicos que podem trabalhar para o público, ou para um privado, ou para outro sistema qualquer, porque têm procura, isso imediatamente faz com que eles se sintam mais motivados na escolha que fizerem. E se escolherem a escolha pública, é porque a fizeram livremente, ponderaram outras alternativas e estão no sítio que querem. Mas isso não chega. Estejam eles no público ou no privado, qualquer sistema não pode subsistir e manter uma qualidade elevada e uma melhoria contínua se não for baseado num sistema de mérito e esse depende da avaliação. E o que nós temos na Exatamente. função pública portuguesa já há demasiado tempo é um sistema de avaliação, conhecido por SIADAP, que tem estado congelado em muitas das matérias, por exemplo, nas promoções que daí resultariam, e na sua própria arquitetura tem três ou quatro limitações de funcionamento que quase que derrotam o objetivo da avaliação. Tu não podes ter. As pessoas são automaticamente distribuídas por um conjunto de percentis em que não podes ter demasiado excelentes, demasiados bons, demasiados não sei quê. Portanto, a bitola é logo automaticamente aferida e isso não é justo. Depois, como dizia, as repercussões sobre remunerações ou sobre promoções não são diretas. As dioturnidades, portanto, a antiguidade conta muitas vezes mais do que a avaliação. E nada disto é transparente e é sempre sujeito à enorme resistência dos sindicatos e das organizações corporativas dos funcionários públicos. Portanto, se qualquer empresa privada que funcionasse em concorrência tivesse este tipo de limitações, rapidamente perdia a qualidade da sua força de trabalho e das pessoas que trabalhavam com elas, porque isto não induz nenhum brilho, nenhuma motivação, como tu chamaste, porque a pessoa sabe, fazendo bem ou fazendo mal, vai ter exatamente a mesma consequência. Exatamente. Então a IEL acabaria, por exemplo, com a progressão automática nas carreiras, na função pública? Acabaria com a progressão automática das carreiras, acabaria com o peso excessivo das dioturnidades, reintroduziria as avaliações de SIADAP completas, aumentaria certamente a componente da avaliação por parte dos utentes naquelas funções que têm contacto com o público, sejam elas na saúde, seja na educação. Tudo o que trouxesse para dentro do sistema o feedback direto dos seus utentes, digamos, dos seus utilizadores finais, aqui até posso dizer contribuintes, porque na realidade é isso que são. Tudo o que trouxesse para dentro do sistema esse feedback é bom, porque vai dizer às instituições isto está a funcionar, as pessoas gostam, isto não está a funcionar, as pessoas não gostam. Corrijam, por favor. Exatamente. E agora, uma última questão sobre a questão da função pública. Se é uma ideia da iniciativa liberal, uma vez que até quer cortar despesa, e vamos falar de flat tax daqui a pouco, mas uma das consequências de se querer fazer aplicar essa flat tax é precisamente a necessidade de fazer uma gestão do orçamento, não é? Se há intenções de reduzir a função pública.
Bom, eu, depois do que disse, já toda a gente percebeu que essa redução ocorrerá naturalmente, porque a partir do momento em que tens os serviços públicos prestados por entidades de tipo diferente e vão procurar funcionários que até isto trabalhavam para o Estado e vão deixar de trabalhar, a contração dos funcionários públicos na atual acessão é, eu diria, automática. E portanto, não parece que seja necessário um grande drive, digamos, de redução de funcionários públicos para que haja contração de despesa. Ela passa a ser deslocalizada e suportada por meios que não são do Orçamento de Estado. Mas haveria um processo de transição, ou seja, de formação dos funcionários públicos, uma vez que se depois quereria integrá-los, depois, por exemplo, no privado? É possível, sim. Okay. Acho que tudo isto que estamos a dizer, e a Flat Tax vamos falar a seguir também, e a reforma do SNS também, tem, obviamente, são ideias que têm o seu purismo, mas todas elas têm que ser executadas com um gradualismo compatível com o número de anos em que não mexemos. Quer dizer, se fosse uma coisa que se tivesse mexido há um ano, se calhar dava para fazer outra transição rápida. Como temos sistemas que já estão imóveis e estagnados há 40 anos, tem que se fazer com gradualismo. Certo. Então, nessa medida, porque é que a Iniciativa Liberal propôs uma flat tax imediatamente no seu programa e não um processo gradual de transição? Se quer que seja completamente honesto, é porque acreditamos nas virtudes da medida, evidentemente, mas para provocar a discussão, coisa que, aliás, acho que se pode dizer que foi conseguido. Nunca se teria falado de flat tax se não tivéssemos sido, digamos, puros nessa... De quando a proposta passa para uma proposta orçamental e já não uma proposta programática inicial. Já optámos por um modelo de duas taxas, como sabes, exatamente para dar esse sinal de que há transições que, por terem demorado demasiado tempo a começar, vão ter que ser feitas de forma gradual. Exatamente, e portanto, se aquilo que eu depreendo da flat tax é que a IEL propõe, no fundo, aquilo que é uma taxa de 0% IRS até aos, acho que é 700 euros, não tenho certeza, e depois a partir daí é 15% sobre a diferença entre o salário bruto e esses 700 euros. Eu estou correto? Exatamente. Esses 700 euros de isenção garantem a progressividade do imposto e, portanto, a sua conformidade constitucional. E depois, para além disso, temos as deduções por cada filho, que dão uma progressividade adicional e é um sinal forte da importância da natalidade para o desenvolvimento do país também. E, portanto, é nesse sentido que a IEL consegue garantir a constitucionalidade da medida. Como se sabe, enfim, as contas estão feitas, agora não tenho de cabeça, mas quem ganha 50 ou 100 euros acima desse limite de isenção tem uma taxa efetiva de 1% ou 2%, e quem ganha muito mais que isso aproxima-se dos tais 15%, nunca chegando, pela natureza da isenção, nunca chegarás à taxa média de 15%. E como é que ele responde às acusações da esquerda em que isto vai beneficiar apenas os mais ricos e não a classe média e baixa? Acho que isso corresponde a um tipo de raciocínio que nos tem conduzido, onde nos conduziu, que é tão mais preocupados com aqueles que outros passam a ganhar do que aqueles que hoje não ganham nada e que precisam deste incentivo para começar a ganhar alguma coisa. Com a nossa revisão do IRS, toda a gente pagaria menos impostos. Eu já sei que tivesse aqui o José Guzmão e ia dizer, não, há uns que não pagam menos porque os que pagam zero continuam a pagar zero. Ok. Pronto, para os que estiverem a ouvir todo o Bloco de Esquerda, levam já esta, todo a cor. Há uns que pagam a mesma coisa, todos os outros pagam menos. A nossa escala está feita com esse cuidado. E depois, de facto, eu devo dizer, a mim preocupa-me menos o que os ricos podem ou não podem beneficiar, preocupa-me muito aquilo que os pobres podem beneficiar com um sistema destes e com o crescimento económico que daqui pode resultar. Esse é que é o objetivo. O objetivo de uma reforma fiscal também não é em si uma reforma fiscal. Não é só aquela história de que um imposto é retirar o fruto do trabalho às pessoas e, portanto, não é só isso. Isso é uma componente importante, se quiseres, mais ideológica, mas o grande motivo pelo qual defendemos isto com convicção é porque acreditamos que isto é a forma de pôr o país a crescer. Exatamente, mas vem daqui depois uma questão óbvia, não é? Que é como é que a Iniciativa Liberal pretende manter o ajuste orçamental e, portanto, vai ter necessariamente reduzir despesa. E, portanto, a pergunta óbvia é onde é que a Iniciativa Liberal pretende reduzir a despesa? Começo por fazer o mantra que faço sempre. Eu gosto muito de responder a estas perguntas. Espero sempre também que perguntem às pessoas que têm projetos que vão custar dinheiro ao erário público quais são os impostos que pretendem aumentar. Ok? Portanto, fica essa nota editorial. Relativamente à forma de pagar isto, eu acho que há... Primeiro, vamos dimensionar o problema, que é para não estarmos a falar em abstrato. A nossa reforma de IRS, a componente gradual que temos estado a apresentar nos orçamentos de Estado, terá uma quebra de receita fiscal que estimamos à volta de 2 mil milhões de euros. É muito dinheiro, mas é comportável da seguinte maneira. Não sei se as pessoas têm ideia de que com a atual carga fiscal que há em Portugal, cada 1% de aumento do PIB resulta automaticamente em cerca de 700 milhões de euros de receita fiscal, dos vários impostos.
Okay? Portanto, se nós acreditamos que um desagravamento e uma simplificação fiscal produz mais crescimento, podemos dizer que um crescimento adicional àquilo que seria a base, digamos, de 1,5% ao ano durante uma legislatura, produz 1.000 milhões de euros, portanto, metade do que custaria em ter perdas de receita, só em outras receitas relacionadas com o crescimento económico. Okay? Isto é virtuoso, não é uma falácia, e é perfeitamente, do ponto de vista histórico, é perfeitamente demonstrável que já aconteceu em várias circunstâncias. Depois sobra ainda a outra metade, 1.000 milhões. E aí há várias coisas que podes fazer, muitas coisas que podes fazer, podia aqui dar vários exemplos, mas dou um primeiro exemplo de grandes números. Não sei se as pessoas têm noção de que a despesa pública, o orçamento do Estado como um todo, são cerca de 91 mil milhões de euros. Portanto, bastaria 1% de redução no orçamento do Estado para ter outra metade paga. E depois temos, obviamente, os exemplos todos que as pessoas já conhecem, dos investimentos patetas que são feitos na TAP. Tu tinhas um no teu poço, mas eu achei imensa graça, tinha sido gastos 153 milhões de euros em estudos do TGV. Foi a última publicação, exatamente. Pronto, tu vais fazer parte do próximo programa de governo, tens boas ideias aí de coisas que foram gastas. Tens outras coisas que são um bocadinho mais sérias, que afetam várias domínios da nossa vida, como é, por exemplo, no SNS deixámos de considerar as PPPs na saúde, não estou a falar das rodoviárias, da saúde, deixámos de considerar uma boa ideia por motivos puramente ideológicos, e o que ficou demonstrado, quer na auditoria do Tribunal de Contas, quer nos pareceres que já houve da UTAP e penso da ACSS também, que não só as PPPs serviam melhor as populações que acolhiam esses hospitais, mas tinham representado, num período de 4 anos e meio, mais de 200 milhões de euros de poupança para o Estado. Portanto, e deixámos de fazer esse tipo de coisa. Finalmente, não posso negar que, mais uma vez aqui, as transições têm que ser feitas com responsabilidade e com tino, mas nas transições também temos receitas on-off. Não desperdiçar 3 mil milhões de euros na TAP era um bom princípio, mas se privatizássemos uma Caixa Geral de Depósitos, uma RTP, e uma TAP, por exemplo, teríamos certamente mais de 5 mil milhões de euros, atrevo-me a dizer mais de 7 mil milhões de euros de receitas, que pagavam 7 anos desde esta conta que estou aqui a fazer. Portanto, basicamente, para pagar 2 mil milhões de euros de perda de receita, metade viria pelo crescimento, metade viria por cortes de despesa, que poderíamos estar aqui o live todo a falar. Exatamente. Então, mais dentro desse aspecto do corte de despesa, só para terminar, tu verias, obviamente, como já disseste até, um corte gradual da função pública, não é? Das funções da função pública. Portanto, seria assegurado que o privado teria de intervir aqui. E aqui, se nós quisermos falar só um bocadinho da TAP, para te dar a oportunidade também de falar sobre isto, e num ponto se quiser mais rápido, antes de transitarmos para outro tema, se a TAP deixar de existir, como é que tu vais garantir que a importância que o Pedro Nuno Santos diz que a TAP tem para a economia portuguesa se vai manter? É a importância que ele diz que tem, dizes tu muito bem. Porque se recordam da forma como foi posto ao princípio, era a TAP representava 2% do PIB. Não representa nada. A TAP representa... As vendas da TAP são equivalentes a 2% do PIB, mas não são PIB. Qualquer aluno do primeiro ano de economia dissesse uma coisa dessas, era chumbado. Porque o que conta para o PIB é o VAB, não é as vendas. Portanto, a TAP não chega a representar 1%, e isto antes da pandemia não chegava a representar 1%, e hoje em dia bastante menos que isso. Depois, que era uma empresa muito exportadora. Pois, é muito exportadora, mas também é substancialmente importadora. Portanto, a diferença para a balança de pagamentos não são nada aqueles 1.500 milhões de euros que o ministro falava, são uma fração disso, eu hoje em dia já nem sei, porque boa parte disso tinha a ver com combustíveis e outra parte importante tinha a ver com os leasings das aeronaves. Portanto, a importância não era nada disso. E a terceira era que havia, já nem me lembro do número, mas era uma brutalidade falsa qualquer, de compras feitas a empresas nacionais. As compras feitas a empresas nacionais são, em larguíssima medida, de coisas que têm que continuar a ser compradas por empresas estrangeiras quando aterram ou operam a partir de Portugal, quando têm partidas ou largadas a partir de Portugal. Portanto, também não se perdem todas. Finalmente, sendo a aviação aérea uma atividade concorrencial como é, havendo procura, haveria outros voos e outras companhias que se viriam certamente a ocupar o lugar da TAP. Mas o ponto não é tanto esse, é um talvez mais profundo que eu gostava que pensássemos e parássemos um bocadinho nisto, que é: Portugal não é um país rico, acho que aqui podemos ter unanimidade, não é um país rico, e
investir 1,5% do PIB a salvar uma companhia só para dizer que tem uma companhia por motivos que não colam, porque não é da coesão territorial. É estratégica, não é? É estratégica. Mas a mim sempre me ensina. Eu acho que um professor que me dizia, quando usares o argumento de uma coisa estratégica é porque não arranjaste nenhuma conta racional de conseguir justificar o argumento. É que já estás a rapar o tacho, portanto. Se calhar Portugal também gostava muito de ter uma Amazon e uma Apple, mas não tem. Não tem. E uma das razões pelas quais não tem é porque gasta recursos públicos, que vai buscar impostos e que vai atrofiar mais a economia, que não permite que estas ideias possam um dia florescer em Portugal. E há uma coisa que para mim é certo, infelizmente, muitas décadas de vida profissional que já tive. A única maneira de garantir que tens boas ideias e que possam algum dia transformar-se em unicórnios e grandes empresas no futuro, a única maneira de ter boas ideias é ter muitas. Porque não há ninguém que seja genial o tempo todo. Portanto, eu para ter 1000 ideias, 10 mil ideias, 100 mil ideias, tenho que ter 1 milhão de portugueses, pelo menos, a pensar nas coisas que se pode fazer com o seu tempo, com o seu dinheiro, com o seu talento. E é esse tipo de sociedade liberal que eu gostava de construir. Uma sociedade liberal onde as pessoas estivessem à procura do que é da melhor utilização que podem dar ao seu tempo, ao seu talento, ao seu esforço. E daí, depois de 100 tentativas, 1000 tentativas, 100 mil tentativas, para começarem a aparecer ideias que possam um dia constituir aquelas empresas das quais nos orgulhamos. Eu já sei que há quem vá dizer, lá estão os liberais a pensar em um pensamento mágico, a mão invisível, mas é assim que funciona. Lamento, olhem para a história, olhem para todas as empresas que admiram, cá em Portugal ou lá fora, e todas elas nasceram à sombra de centenas de milhares de falhanços de outros que tentaram coisas parecidas. Uhum. A gente só conhece a história de sucesso, mas se formos ver, acompanhar como é que as coisas de facto apareceram, só com uma energia criativa e uma ebulição de pessoas a tentarem fazer o melhor por si próprios, é que estas coisas podem acontecer. Portanto, lamento, mas Portugal não se pode dar ao luxo de gastar recursos que são escassos e contêm tantas necessidades para assegurar uma coisa que, no fundo, é uma espécie... Olha, sabes aquelas pessoas ricas que escolhem o cônjuge, homem ou mulher, para ser um trophy wife ou um trophy husband? Sim. Parece que estamos até a querer ter uma trophy company e isso não é bom. Mas tu olhas para a sociedade portuguesa e tu olhas para uma sociedade que tem proatividade, tem criatividade e tem desejo e ambição de conseguir mais. Olhas para uma sociedade, que tens razão, ainda tem muitos vestígios de dependência do Estado, ainda está muito formado. Tens toda a razão, é dependente do Estado e é triste, é acabrunhada, mas eu acredito profundamente, e acho que os liberais em regra acreditam profundamente, que o ser humano tem em si todas essas virtudes que eu há bocado disse, de ser inventivo, de querer fazer melhor, etc. E responde a estímulos. E, portanto, se os incentivos e os estímulos são errados, vai ter um comportamento errado. E neste momento, há demasiados estímulos que desincentivam a assunção de risco, desincentivam a inovação, desincentivam a mudança, e, ao contrário, há demasiados estímulos que incentivam a tal dependência que estás a falar, e que é um drama. E tem consequências muito para além daquelas só sociais que nós estamos aqui a dizer. Tem consequências económicas, já falámos, ou gostamos de falar. Tem consequências até, atrevo-me a dizer, na saúde mental. Porque esta tristeza que eu sinto agora ando muito pelo país, em campanha e fora da campanha, ando muito pelo país, vejo muita desesperança, muita tristeza, e acho que isto é resultado também desta falta de horizonte que tu acabaste de pôr na pergunta e que eu subscrevo. Ok, muito bem. E diz-me uma coisa, interrompidos aqui por um gato político também. Que este gato político, que aqui está? Diz-me uma coisa, então, nessa medida, achas que, por exemplo, gestão financeira ou alguma disciplina de gestão financeira pessoal seria importante ser integrada nas escolas? Literacia financeira é importantíssima. Exatamente. Literacia financeira é importantíssima. Porque, repara, nós chegamos até o 12º ano e nós sabemos muito, se calhar, até de matemática, de físico-química, até de português, e, no entanto, não sabemos fazer a folha de impostos, não sabemos fazer a folha de IRS, não sabemos... algumas das leis fundamentais pelas quais nós nos podemos reger para defender os nossos interesses, não sabemos fazer gestão financeira pessoal, sendo que, no futuro, todo o nosso sucesso, até profissional e até da nossa própria vida, vai girar um pouco à forma, em órbita da forma como nós fazemos a gestão financeira pessoal da nossa vida. E a escola não nos ensina nada disto. E se nós temos a infelicidade de até crescer num seio familiar que não tenha os mesmos hábitos de gestão financeira, de investimento, de poupança, por exemplo... Oh, gato, desculpa, só deixa pôr aqui o telefone a carregar. Está à vontade, está à vontade. Sim, claro. Mas a minha pergunta é mesmo esta. A minha pergunta é mesmo esta. Sendo que
toda a nossa vida vai girar à volta da forma como nós gerimos as nossas finanças pessoais, até o nosso sucesso profissional. Não seria importante a escola ter um papel para que a pessoa não dependa essencialmente da família e exclusivamente da família para ter esse tipo de literacia? Sim, mil vezes sim. Sim. Mas eu não ficaria pelos temas mais práticos que tu falaste, que são todos importantes, mas não ficaria por aí. Há um tema de literacia financeira que é particularmente importante e vai condicionar toda a capacidade depois, durante a vida, de gerir bem o nosso tempo, o nosso esforço, o nosso dinheiro, que é a noção de investimento. Vou dizer assim Exatamente. de forma lata. O que é investir? Às vezes não é necessariamente dinheiro. É aquela coisa, eu vou investir X horas nesta coisa que me interessa. Às vezes não é porque vou ganhar mais com isso ou que vou conseguir arranjar uma competência que tenha valor no mercado de trabalho, não é por isso, pode ser porque gosto. Mas tem de ter uma noção de que em tudo, todas as escolhas que eu faço, eu escolho uma coisa, ocupação de tempo, ocupação de um recurso, não sei o quê, em detrimento de não sei quantas outras. E, Sim. portanto, a comparação destas coisas, isto é literacia financeira também, é conseguir comparar a utilidade de utilização das minhas competências ou do meu tempo ou dos meus recursos, em vez de fazer outra coisa. E isso é ensinado zero também. Certo. E uma vez que falamos de investimento e até de poupança, que modelo é que a Iniciativa Liberal propõe, por exemplo, para um sistema em pirâmide que nós temos neste momento a ser executado, não é? Que é, uma vez que nós tivemos os baby boomers com um crescimento de natalidade muito, muito elevado lá pelos anos 50, 60 e que agora são pessoas que se vão estar a reformar, não é? Nós paramos com um problema, que é como é que nós vamos pagar com a força de trabalho que nós temos atualmente, que é quem paga, no fundo, as reformas daqueles que estão a receber as pensões. Como é que nós vamos tornar isto sustentável, até através de um processo intermédio, não é? Porque de repente as pessoas não podem deixar simplesmente de ter acesso à segurança social. Que medidas é que a Iniciativa Liberal, ou que ideias que a Iniciativa Liberal tem, para reformar o sistema da segurança social? Olha, este é provavelmente o tema mais seco e um bocadinho mais deprimente que podíamos falar num serão como este, mas eu vou a jogo. Nós É porque não se fala do assunto, não é? E é um é, assunto parece que que é tabu puxa. porque o tema é difícil. Nós vamos ter neste programa eleitoral, agora para estas eleições, que vamos publicar agora no fim da semana, vamos ter uma proposta de reforma do sistema de segurança social, que parte dessa diagnóstico que tu fizeste. Temos cada vez menos pessoas ativas a pagar por cada vez mais pessoas reformadas, mas isso ainda tem um requinte de malvadez que as pessoas, se calhar, não se apercebem. É que nós temos um conjunto significativo de pensões que são superiores, repito, são superiores ao salário médio das pessoas que estão a trabalhar. Portanto, neste momento, tens pessoas que estão a trabalhar a descontar para pagar pensões de pessoas que recebem mais do que elas recebem quando estão a trabalhar. Este mecanismo de transferência, este modelo de transferência que nós temos, este contributivo da Segurança Social, tem esta injustiça brutal e não é sustentável. Porquê? Porque Exatamente. foi desenhado numa altura em que a pirâmide era ao contrário daquela que tu descreveste e agora a matemática não funciona. As pessoas tendem a não falar no assunto porque ele é difícil e porque neste momento existe uma coisa chamada Fundo de Estabilização Financeira da Segurança Social, que, segundo os estudos atuariários mais fiáveis, ou seja, aqueles que não foram encomendados pelo PS, tem sustentabilidade até meados, talvez finais da década de 40. Faltam 20 anos, não é? Aqueles que estão a entrar no mercado de trabalho têm metade disto assegurado. Portanto, qualquer coisa que passe disto, já com este esquema de fatores de sustentabilidade, aumento da idade da reforma, descontos adicionais no valor da reforma, mesmo com estas alavancas de sustentabilidade que já se meteram todas, já só temos mais 20 e tal anos de reformas, das atuais reformas garantidas. Portanto, não havendo no horizonte uma revolução demográfica, isto é um problema seríssimo. E é injusto, como tu disse, porque estão pessoas mal pagas a pagar reformas de pessoas bem pagas. Como é que isto se resolve? Mais uma vez, com gradualismo e com prudência, porque a transição é complexa, mas tem que se começar a alterar a lógica do sistema. E a lógica do sistema deve ser: temos que garantir o mínimo de dignidade às pessoas que se reformam, portanto, pensões mínimas com certeza, e temos também garantir que há justiça no sistema contributivo, ou seja, limites máximos às pensões, limites máximos aos descontos também, que aquelas que a segurança social do Estado, digamos assim, deve assegurar. Isto é mais justo e é mais sustentável. Mas é óbvio que as pessoas não vão querer viver, provavelmente muitas delas, dentro do limite das pensões máximas que nós definimos. Então tem uma possibilidade que nós iremos defender, de que podem aumentar
o valor da sua pensão recorrendo a um segundo pilar do sistema de segurança social que nós introduziríamos, um pilar de capitalização, em que já não é toda a gente a contribuir para um bolo de onde saem todas as pensões, mas é cada pessoa a contribuir para o seu próprio bolo de onde sairá a sua própria pensão. E falo-á com quê? Em nossa opinião e na nossa proposta, através de uma redução significativa de parte da TSU. Para aqueles que não sabem, a TSU, a taxa social única, é aquilo que alimenta a segurança social, em parte é parte do trabalhador, aqueles 11% que aqueles que já trabalham veem no recibo de vencimento é a TSU do trabalhador, mas depois a empresa paga mais 24,5% sobre isso. E é uma coisa que devia estar ao serviço de, por exemplo, subir salários, era uma boa maneira de subir salários, as empresas, em vez de entregarem isso ao Estado, entregarem aos seus trabalhadores, uma parte dela com vantagens de ser reinvestida imediatamente em pilares de capitalização, teriam esta dupla vantagem, além de ser mais justo, que eu já referi, a vantagem de poder permitir que cada um controlasse o ritmo, o risco, o perfil de investimento da sua parte de capitalização da reforma, e tinhas um montante muito, muito significativo nesses fundos de gestão de pensões de capitalização disponíveis para financiar o crescimento económico. Como sabes, na maior parte dos países desenvolvidos, os fundos de pensões são dos maiores investidores no crescimento das empresas e das economias. São uma fonte muito importante de capital. E Portugal tem uma escassez enorme de capital, está dependente de intermediação bancária, para a qual a maior parte das empresas já não tem balanço, portanto já não consegue aguentar mais dívida, e seria uma maneira muito interessante de diversificar as fontes de financiamento da segurança social, por um lado, e as fontes de financiamento da economia, por outro. Por outro lado, a segurança social tem outras fontes de financiamento que pode ter também, por exemplo, através de arbitragem do mobiliário, não é? Como coisa que faz. o Robles que é comprar a Câmara de Lisboa, sim. Por outro lado, mas sabes que isso é um caso triste, é uma coisa que na altura foi muito comentada e muito criticada, e bem criticada, mas mostra, mesmo no contexto de uma segurança social contributiva pura, de transferência só do Estado, mostra a ânsia com que esses sistemas sentem de procurar maior rentabilidade de algum lado. Pois, se calhar, os preços dos imóveis não produziam rentabilidade nenhuma, isso já não sei. Mas tentam fontes alternativas de aplicação porque percebem que não é com as taxas de juros baixas atuais que se vai conseguir sustentar o crescimento das pensões que estão a pagamento. Certo, mas neste cálculo multidimensional nós temos aqui ainda outras duas variáveis, não é? A primeira é a imigração como força de trabalho, para poder sustentar portanto, a segurança social. E, por outro lado, é a natalidade. Como é que a Iniciativa Liberal olha para estes dois eixos? Em termos de A natalidade precisa de algumas políticas diretas de incentivo. Estou a pensar em todas as matérias que facilitem o equilíbrio entre a vida familiar e a vida profissional, desde as creches até à facilidade com que as pessoas podem gerir a vida das suas crianças e as atividades escolares e extraescolares. Tem componentes fiscais, já há bocado falei na isenção que nós propomos também, que é significativa no IRS para quem tenha filhos, mas eu vou acrescentar um fator que talvez pouca gente tenha relacionado. É que quando se pergunta aos casais que têm nenhum filho ou poucos filhos, porque é que isto é assim, porque é que não têm mais, mais tarde ou mais cedo na conversa vem o tema de eu não sei se tenho condições económicas para fazer. Ou seja, o rendimento é um dos maiores travões à natalidade que existe. E, portanto, o crescimento económico que nós gostaríamos de introduzir, quer pelas reformas fiscais que falámos há bocadinho, quer pela natureza do modelo económico que defendemos, ele próprio é um incentivo à natalidade. E ele próprio é um incentivo à imigração, da tal imigração com I, de tornar o país mais atraente para quem queira cá vir trabalhar. Exatamente. E o Costa reconhece isso, não é? O Costa propôs, aliás, e está em vigor, julgo eu, uma medida que dá uma taxa única de IRS para todos aqueles que emigrarem. Acho que tiveram, durante um período de 2 anos, não é? Podes corrigir-me não, nisto? Não, já existem taxas únicas em Portugal, é um bom ponto. Portanto, a nossa não seria a primeira, já existem taxas únicas para os chamados residentes não habituais, profissionais estrangeiros de determinadas profissões que se estabeleçam em Portugal pagam 20%, ponto. E depois há, para os pensionistas que se venham estabelecer em Portugal, há, por via dos acordos de não dupla tributação, também a sujeição a uma única taxa, coisa que aliás tem causado alguns engulhos diplomáticos entre Portugal e os países que exportam esses reformados para o Algarve e para outras zonas solarengas do país, nomeadamente a Holanda e os países nórdicos,
acham que fazemos uma espécie de dumping fiscal. Mas a prova é que atrai pessoas, de facto. Agora, o que estavas a referir-se é o chamado, o famoso programa Regressar, Exatamente. que disse que das muitas dezenas de milhares de pessoas, na altura, quando aquilo funciona por períodos móveis de 3 anos, portanto, neste momento já abrange portugueses que tenham saído de Portugal até finais de 2017, se não estou em erro. E, portanto, já são umas centenas largas de portugueses que saíram entre os anos 2012 e 2017, e esses, quando regressam, têm reduções de IRS durante 5 anos. Começou por ser 3, agora são 5. Primeiro pagam metade, depois pagam. Não, acho que é metade, depois pagam 75%, depois não tem uma redução qualquer. Portanto, em 5 anos pagam um bocadinho menos de imposto. Vais a ver, e isto não funciona, obviamente. Isto aplicar-se-ia já, seriam elegíveis, talvez, pelas minhas contas, 400 mil pessoas desde 2012, e acederam, a última vez que vi os números, tinham acedido 4.300. Portanto, não se pode considerar um enorme sucesso, mas não é de espantar, porque vais a ver o impacto prático no rendimento disponível ao fim do mês, e não paga sequer um quinto da diferença salarial que vêm encontrar aqui se decidirem voltar. Mas o ponto que tu fizeste é o ponto político mais importante. O próprio governo reconhece que um dos motivos que Exato. levou as pessoas a sair foi a enorme carga fiscal, a enorme progressividade do IRS, que há bocado nós quisemos corrigir, exatamente porque isso é um dos fatores que está a empurrar os nossos mais qualificados para sair do país, e pois muitos deles não encontram motivo para voltar, o que é, quer dizer, um país que pretende manter a pirâmide demográfica equilibrada, que está a tentar atrair alguns imigrantes estrangeiros e alguns deles qualificados, permite que os seus mais qualificados saiam do país porque para ganhar o mesmo líquido, lá fora tem que receber muito menos do que receberiam aqui, o que é absolutamente ridículo, ridículo. Exatamente. Então, e, portanto, o governo arranjou aqui uma forma de atrair pessoal qualificado, não é? Mas, no entanto, como é que nós atraímos agora empresas e investimento estrangeiro? Bom, aqui a questão é sempre a mesma. Primeiro, dificilmente faz Em atrair empresas. termos de medidas concretas de iniciativa liberal, como é que nós conseguimos atrair empresas e investimento estrangeiro? Bom, a primeira coisa que temos de ter consciência é que poderás atrair subsidiárias ou sucursais de empresas estrangeiras a quem interessa o mercado nacional. E à medida que ele se torna mais interessante com o crescimento económico, é possível. Mas os grandes investimentos não são para o mercado doméstico, são para exportar a partir de Portugal. Agora, aquilo que em Portugal tem que passar a exportar e tem que conter uma componente de conhecimento e de inovação muitíssimo maior do que tem tido, porque senão não vai conseguir concorrer com outros países que têm um modelo económico igual ao que nós tínhamos há 30 anos, baseado em salários baixos, etc, etc. Portanto, para concorrer nesse campeonato, essas empresas para virem para Portugal têm que encontrar a tal mão de obra qualificada, têm que encontrar o tal ambiente de negócios enérgico e dinâmico, têm que encontrar essas coisas, porque senão terão certamente melhores sítios onde localizar as suas empresas, e não vai ser só com o mercado doméstico que se vão conseguir safar. Portanto, isso é mais ou menos evidente que aquilo que vai promover o crescimento económico português, das empresas que cá estão e dos portugueses que residem cá, são os mesmos fatores que vão tornar atraente Portugal para o investimento estrangeiro também. Exatamente. E que medidas é que a Iniciativa Liberal tem, por exemplo, para desburocratizar e para aliviar um bocado as empresas do esforço fiscal e até do esforço burocrático? Nós vamos ter, mais uma vez no nosso programa, um choque desburocrático em que identificamos um conjunto grande de medidas onde tudo aquilo que é desnecessário e só complica a vida das empresas passa a ser eliminado. E há um princípio que vamos procurar introduzir em todas as interações da administração pública com a iniciativa privada, que é o de que sempre que isso justifique, e é em quase todos os casos que nós estivemos a ver, a lógica passará a ser de licenciamento rápido e de fiscalização eficaz, em vez de licenciamento lento e de fiscalização nula. Ou seja, tu verificaste todos os passinhos e papelinhos antes de começares uma atividade e depois nunca mais ninguém olha para ela, faz com que a atividade demore 10 vezes o tempo para arrancar e depois não fiscaliza-se por acaso tiverem a incumprir algumas das regras. Portanto, cumpridas as regras básicas de segurança e de justiça, as atividades devem ser licenciadas no maior. No prazo mais curto tempo possível. E essa lógica devia estar presente em toda a administração pública. Certo. Olha, não, nem a propósito, hoje numa pequena arruada que fizemos aqui sobre uma informação que ainda nem consegui digerir, é uma coisa micro, mas para vocês terem uma ideia das coisas que se passam em Portugal. Aqui um pequeno café onde passamos,
O senhor confessava-nos que a esplanada que tinha instalado, muito por causa da pandemia, que dava mais jeito de servir as refeições ao ar livre, pagava duas taxas diferentes conforme as mesas estivessem mais perto ou mais longe da porta. Portanto, tinha duas licenças e pagava duas taxas. Mas isso teve interferência agora da questão da pandemia? Ou não tem Não, nada a ver com isso? a vontade dele ter a esplanada é que sim. A regra acho que era a mesma, já vinha do passado. E eu perguntei, ingenuamente, mas porquê? E ele virou-se para mim e disse: olha, confesso que não sei, pediram-me e eu paguei. Agora, e é uma esplanada que vos garanto que não é nem enorme, está num passeio grande, completamente horizontal, nada, não tem degraus, não tem árvores no meio, não tem nenhum serviço especial. E é uma loucura, como é que se pode passar para a cabeça de alguém? Isto é um problema autárquico, evidentemente, não é um problema nacional, mas é um espírito da coisa. Como é que é possível alguém precisar de licenças, duas licenças para ter uma esplanada? Ou dou-vos outra. Vocês têm noção de que é preciso uma licença se fores um snack bar ou um estabelecimento que possa instalar uma máquina de tabaco? Pagas uma licença para ter a máquina de tabaco e pagas outra licença se por acaso quiseres vender outras marcas de tabaco ao balcão. Tens duas. Pronto, lembrei-me desta, desculpa lá, são coisas que estão na memória, são um bocadinho ridículas, mas mostra a profusão de coisas que pagamos sem necessidade nenhuma e que provavelmente, em muitos casos, tudo junto conduz a uma atividade económica muito mais reduzida. Exatamente. Eu lembro-me de ver uma notícia que acho que era cerca de 4 mil taxas e taxinhas que Portugal tinha para as Sim, foi empresas e para tudo. um levantamento feito pelo CIP, dos quais 700 eram na esfera ambiental. Eu Pois, lembro-me exato. desse número. Algumas dessas que a Iniciativa Liberal se propõe a terminar. Há muitas, para não sei se de cor, mas há muitas dessas. Essa lista foi vista e há umas centenas largas que não fazem sentido nenhum. Ok, porquê? Porque vocês acreditam que se desburocratizar as empresas tendem a crescer mais? Não, são custos de contexto em boa parte, não é? Portanto, e são lançadas taxas, como sabes, há uma diferença grande entre uma taxa e um imposto. O imposto não tem que ter um serviço associado e a taxa deveria ter uma contrapartida associada. Portanto, quem paga uma taxa recebe um serviço em troca. E às vezes essas coisas foram feitas no passado com algum nexo, não sei, se calhar não, ou se calhar é isso, mas muitas delas no presente já não correspondem a serviço efetivo nenhum. Nenhum. É um imposto incaputado. Portanto, em vez de aumentar os impostos, aplicam uma taxa. E, portanto, é uma maneira de disfarçar, de tornar menos agressivo, digamos, esta taxa fiscal. Embora as taxas que estamos aqui a falar nem sequer contem para a conta da carga fiscal que há bocado estávamos a criticar, não é? Portanto, sim, há aí muito, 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 muito a fazer, mas também nas várias camadas do Estado, central, regional, local, a lógica de cobrar à parte por serviços que deviam ser prestados no contexto dos seus próprios orçamentos tem que acabar. A Iniciativa Liberal, portanto, quando fala de economia, não sei se pretende falar ou não para os mais jovens que, em geral, não estão afetos a questões económicas, porque pronto, ainda não trabalham, não pagam impostos em princípio. No entanto, acontece que a Iniciativa Liberal tem uma grande incidência no público jovem. E porquê é que achas que isto acontece? Que tipo Bom, de discurso é que a Iniciativa Liberal tem? há Porque duas. Eu... imagina isto em a propósito um pouco até da discussão que hoje tiveste no debate com o Francisco Rodrigues dos Santos, em que tinha que ver se calhar um bocado com até o progressismo da Iniciativa Liberal nos costumes. Não é? Em que medida é que, por exemplo, a Iniciativa Liberal se diferencia de outros partidos à direita, que se calhar até possam ser eventualmente mais conservadores, e porquê é que isso está a atrair público jovem? Estás a perguntar a uma das pessoas mais velhas da Iniciativa Liberal, portanto, eu vou-te responder aquilo que eu acho fruto um bocadinho daquilo que eu ouço e que vou perguntando exatamente a esses mais jovens que têm aproximado de nós. Há uma componente importante que tem a ver com a nossa postura liberal, aberta, tolerante, na matéria de costumes, não tenho dúvida sobre isso, e tem também muito a ver com o discurso que temos sobre a confiança que temos na capacidade de todos, dos mais jovens, talvez em particular, para fazerem da sua vida coisas tão boas que vão beneficiar o país como um todo. Confiamos mesmo nisso, achamos que isso é mesmo assim, desde que o Estado não atrapalhe e desde que as tais taxas, taxinhas, regulamentos, impostos, dificuldades, elevadores sociais avariados não se metam no caminho. No caminho. Isso é muito atraente para quem tem ainda uma vida pela frente e uma data de sonhos, que percebe que alguém que acredita em mim, que diz que eu sou capaz, não pode ser má pessoa, não pode ser mau partido. E depois reconheço também, reconheço não, esta eu sei. Esta eu sei porque a Iniciativa Liberal não é bem só um partido político, como tu sabes, é uma espécie de frente cultural, que leva muito a sério, a postura que tem na coisa pública, na vida pública.
não quer nada ser como os outros partidos em muitos aspectos de politiquice, de carreirismo, de, portanto, preservamos muito a nossa independência, a nossa capacidade crítica, a nossa capacidade também de ser irreverentes. Prezamos muito isso porque isso, achamos que faz parte de uma sociedade mais aberta e mais liberal, e isso, enquanto pudermos, porque há uma tentação grande dos partidos se aburguesarem e se tornarem agências de emprego como o PS, mas enquanto pudermos vamos resistir a isso até ao tutano, e por isso contamos muito com os milhares de jovens que se juntaram a nós, porque eles mantêm-nos honestos e mantêm-nos frescos. Exato, e uma das medidas que a Iniciativa Liberal até se diferencia dos restantes partidos da direita, julgo eu, é a medida, ou pelo menos a ideia de aceitação, de liberalização da cannabis. Certo. Qual é que é a medida em concreto, ou o que é que a Iniciativa Liberal defende em concreto? Por exemplo, a regulamentação do setor, para que se possa daí oferir a nível fiscal, a regulamentação para ter controle de qualidade de produto, o que é que a Iniciativa Liberal pretende em concreto? Nós temos uma visão bastante diferente daquela que tem, por exemplo, o Bloco de Esquerda, que basicamente transforma a legalização da comercialização de cannabis numa coisa monopólio do Estado. Mais uma vez, eles não resistem. Tem que meter o Estado em tudo. Portanto, nós trataríamos a cannabis muito, muito parecido Querem com. uma base de dados, não é? Querem uma base de dados de quem consome. Sim, e só vendida em lojas controladas pelo Estado e com uma série de condicionantes, logo com taxas de imposto altíssimas, não sei o que mais. Nós trataríamos isso como um produto de consumo, com as suas especificidades, portanto, com controle de qualidade, não permitiríamos publicidade perto de escolas, nem venda perto de escolas, mas fora isso, com total liberalização, não só relativamente ao consumo recreativo, mas também à parte industrial de desenvolvimento de produtos de cannabis e canabinoides, que tem tido uma evolução enorme em muitos países, com utilizações não só médicas, mas também de bem-estar, que seriam muito interessantes para Portugal e até como cluster de desenvolvimento. Portanto, achamos que não há nenhum motivo para tratar o consumo desta substância, com o conhecimento científico que há hoje, de uma forma diferente como tratamos outras substâncias também que provocam dependência, e nós reconhecemos que é um produto que provoca dependência, como o tabaco, o álcool e o jogo, tem que ser tratado com respeito e com cuidado, mas não deve ser criminalizado ou proibido como neste momento é. E é um reconhecimento de que esta atitude mais proibicionista que tivemos até agora só trouxe mais problemas. Não só não impediu o consumo, como tu bem sabes, como permite lucros desmesurados aos traficantes que acabam por financiar outras atividades e outros estupefacientes bastante mais gravosos para a saúde do que a cannabis. Portanto, do nosso ponto Exatamente, de vista, e isso é o pela que estou questão a dizer, até do nosso do. ponto de vista faz todo o sentido fazer esta liberalização, Exatamente, tal até. como a propusemos. Mas não é substituir a ausência de regras e criminalização por monopólio do Estado, isso é que não faz sentido nenhum. Exatamente, porque por outro lado o que nós temos com a ilegalização é monopólios de cartéis, não é? E depois, além disso, aliás, Exato. não haver controle de produto e até de transferência desse produto entre países, não é? Que vai se calhar em condições menos apropriadas depois até para o próprio consumo. E assim pelo menos haveria uma. Eu não Diz, diz. quero aqui abusar das analogias, mas até do ponto de vista da inovação, que pode ter efeitos na saúde e na segurança do produto, da inovação, também ela é completamente coartada e limitada pela inexistência do mercado aberto. Exatamente. Mas até por aí, se calhar estou aqui se calhar, criar mais hipóteses do que aquelas que realmente se verificam, é até o próprio interior e a exploração do interior poderia até ficar favorecida com plantações e com desenvolvimento Era nesta isso que eu me indústria. referia quando falei do cluster industrial, tem muito a ver com isso. Exatamente. E portanto, como é que a Iniciativa Liberal olha para o interior e como é que se pode atrair investimento desde a parte mais litoral do país para o interior? Olha, eu vou ser franco contigo, não é uma resposta fácil e evidente, e haverá sempre zonas do país com menos desenvolvimento do que outras, pela natureza das coisas, ou porque os potenciais próprios na parte primária, seja ela mineira, agrícola, ou o que for, ou porque as condições logísticas são o que são, haverá sempre, como há em todos os países, zonas mais desenvolvidas, zonas menos desenvolvidas. Qual é aqui a questão? E tivemos a ocasião de ver vários exemplos disso nos vários distritos do interior em que estivemos nas últimas 2 semanas. É que a inexistência de oportunidades de emprego é
a pedra de toque de tudo o que se passa depois de negativo nas zonas menos densas, mais desertificadas do país. Ou seja, o problema é de facto da atração de investimento, e essa atração de investimento tem que ser baseada em vantagens que essas regiões tenham que mais nenhuma possa oferecer. E como digo, algumas terão dificuldade em encontrar essas vantagens e nunca se desenvolveram tanto como outras. Mas há umas que as têm. Podem ser porque têm uma atração turística particularmente forte, pode ser porque têm uma matéria-prima particularmente interessante, pode ser porque haja culturas agrícolas que são particularmente rentáveis, pode ser porque estão perto de vias de comunicação que os tornam logisticamente interessantes. Por exemplo, eu estive a visitar uma empresa de logística de frio, uma grande empresa europeia que tem uma das suas maiores unidades na Guarda, em Portugal, e é tão bem gerida que essa unidade da Guarda já controla as da zona ocidental da Península Ibérica, portanto, sobretudo na Galiza e em Castilho e León, e vai controlar uma na Itália porque são bons. Mas estabeleceram-se na Guarda porquê? Porque, e isto vais achar graça de saber, mas é os tais fatores que, se tu descobrires, podes capitalizá-los, porque o limite de horas de condução dos condutores dos caminhões TIR, neste caso caminhões TIR refrigerados, o limite de horas de condução permite que cheguem da sede da empresa, que é no País Basco francês, até à Guarda, e não permite mais. E conseguem fazer isso só com uma muda de caminhonistas, tornaram-se muito, muito eficientes por causa disso. Mas lá está, tens que encontrar um fator de diferenciação e de vantagem e construir sobre isso uma empresa que é muito grande, está assediada, com grande sucesso na Guarda e emprega muita gente. Exatamente, e tu, por exemplo, olharias para o interior, e até acho que intrinsecamente na tua resposta está visto que se quer um bocado declarado, por exemplo, poder haver competição entre salários mínimos, Ah, em exato. regiões do interior. Uma das formas de buscar exatamente essa competitividade seria na componente fiscal, na componente laboral, na componente de regulação até, da forma como ordenam o território, os PDMs, etc. Tudo isso podiam ser matérias em que os territórios se distinguem uns dos outros. Sim. Por municípios, ou, por exemplo, achas que haveria sentido Portugal subdividir-se em regiões? Por municípios. Eu tenho resistido a entrar neste jogo, neste derby. Da regionalização. Centralização, regionalização, porque nenhuma das palavras significa sempre exatamente a mesma coisa. Há vários tipos de regionalização, há vários tipos até de descentralização e há vários tipos de centralização. E é difícil distinguir isto como se fosse um derby. É matéria bastante mais complexa e acho que temos que falar em três ou quatro variáveis que são importantes. A primeira é que a decisão, quanto mais perto das pessoas estiver, mais bem tomada é, em nossa opinião. Os liberais acreditam muito que sejam as pessoas, elas próprias, tanto quanto possível, sem interferências de outras camadas de decisão, a tomarem essas decisões. Em segundo lugar, que não é defensável que qualquer tipo de alteração político-administrativa dessas conduza a um aumento da despesa pública agregada. E isso há que ter enorme cuidado. E em terceiro, que isto não constitua também uma forma de eternizar no poder uma série de partidos do sistema que se habituaram a distribuir Exatamente. os despojos do regime entre si. Tendo dito isso, uma das matérias mais importantes quando se discute, portanto, regionalização ou descentralização neste sentido, é perceber exatamente que competências transferes, que poder de decisão transferes, que não é a mesma coisa, que recursos transferes e depois qual é a área geográfica sobre a qual se aplica. Isto para responder à tua pergunta. Sim, sim, Municípios sim. ou mais municípios? Se forem municípios, isto é relativamente fácil de aceitar que é possível de fazer com algum tino. Porque, havendo tantos e eles concorrendo entre si, a tendência para o caciquismo ou para a eternização do poder ou para tornar o Estado demasiado omnipresente, o Estado regional omnipresente, dilui-se. Mas se formos para comunidades de municípios, as famosas CIMs, ou se formos para as regiões pelas mandas das CCDRs atuais, temos um problema que não é.
Vamos chamar aqui o Ricardo. Ah, não, temos aqui o... Voltaste. Temos aqui. Olha, Cotrinho, eu entrei em bom tempo, eu queria muito que falasses da TAP. Não, eu estou a brincar, eu estava ali na palhaçada no chat. Eu vou ser franco com você, são 11 da noite e ainda tenho uns debates para preparar e umas coisas para fazer. Portanto, também não queria dar muito mais tempo em live. Posso então fazer-te uma última questão, não acabamos por não falar sobre saúde, mas há uma última questão que eu gostava de fazer e termina aqui. Se calhar também aproveitarias essa última questão para deixar a tua mensagem final, que é, no fundo, e isto acho que é uma questão relevante, que é como é que nós conseguimos remover cirurgicamente um Partido Socialista que já se entranhou em tudo aquilo que é administração pública, tudo aquilo que é Estado, como é que nós o removemos completamente e onde é que a Iniciativa Liberal pode fazer um papel nisso? Aqui tenho que retomar aquele argumento que eu usei há bocado, é que isto, tivéssemos feito isto há 20 anos, era bastante mais rápido e bastante mais fácil. Agora tenho que vos dizer, com toda a franqueza e sinceridade, que vai demorar tempo. Ou seja, estamos com uma picareta, que eu acho que já não é tão pequena assim, a tentar atirar abaixo um muro que é espesso e que tem várias décadas, como tu dizes, de enraizamento no sistema político e até no sistema administrativo do país. E, portanto, vai demorar tempo. E como alguém me disse um dia, as coisas se demoram muito tempo, é melhor começar depressa, e é isso que nós estamos a tentar fazer, começar já a partir de 30 de janeiro, ter mais força, ter mais picaretas para abrir essas frestas e acabar com esta dependência do Partido Socialista. Agora, é verdade que quando tens 750 mil funcionários públicos, mais 2 milhões e tal de pensionistas, mais uma série de pessoas que dependem do Estado, se calhar tens metade do eleitorado que tem um interesse bastante direto em que as coisas não abanem muito, não mudem muito. Uhum. E isso é péssimo para o desenvolvimento do país, mas eu não vejo alternativa, quer dizer, não nos passa para a cabeça fazer alterações subversivas ou violentas da ordem, portanto, tem que ser para a política, tem que ser para a política assertiva, corajosa, persistente, paciente também, e acreditar que é possível, porque se cada vez mais pessoas da vossa idade veem no nosso projeto o interesse suficiente para ajudar e para querer fazer parte e empunhar também uma picareta, pá, vamos conseguir. Isto aqui tem que ser por força de vontade e força de convicção. E isso, bem, nós temos, uhum. Isto, os que têm juntado a nós, também acho que têm. Portanto, okay. Não okay. É uma resposta particularmente, digamos, bem, é já na próxima terça-feira às 2:30 da tarde, não é, mas será certamente e depende sobretudo da nossa capacidade de manter a energia e a convicção com que, de fazer as coisas que fazemos. Ok, muito obrigado, João Coutinho de Figueiredo, por teres aceito o convite e por participares aqui connosco. Pá, acho que é a tua primeira live stream aqui no Instagram, correto? Eu acho que não é, mas não te vou jurar. Que eu já confundo as redes. Mas vamos dizer que sim. A primeira vez que fiz um live Instagram foi com o Gato Político. Ok, para eu poder exibir isso. Olha, muito obrigado. Se eu próprio não me lembro, não deves mentir por mim. Olha, muito obrigado. Então vemos, se calhar, numa próxima, eventualmente, não sei se antes das eleições ainda, se depois. De qualquer das formas, desejo muito sorte. Posso dizer com sinceridade, só se não puder é que não faço outro. Está bem? Ok. Espero que tenhas gostado. Eu mesmo a tempo de despedir. Coutrinho, um abraço também. Obrigado, um grande abraço, Otávio. Ok. Muito obrigado, João Coutinho de Figueiredo. Então até uma próxima, espero que tenhas gostado. Grande abraço. Ok, malta, então é o seguinte, nós agora vamos fazer um pequeno intervalo de cerca de 10, 15 minutos. Eu vou tentar deixar esta live stream gravada para vocês poderem assistir mais tarde. E, portanto, vemos daqui a 15 minutos, exatamente aqui na live stream, para comentar aquilo que foi o comentário de João Coutinho de Figueiredo. Portanto, vemos-nos já. Um abraço e vamos ver, eventualmente, é mais live streams com outros partidos políticos. Sempre a escrutinar os programas eleitorais e sempre sob medidas, porque é aquilo que nós, de facto, não vemos nos debates televisivos e é aquilo que nós queremos para aqui, porque, enfim, vamos mostrar a esses amadores como é que se faz. Até já, pessoal. Até já, malta.